vindo de Roma, num avião da Cota, chega ao aeroporto da Portela de Sacavém, o cardeal Aloísio Mazella, revestido da alta missão delegado de Sua Sanidade Pio XII, às cerimónias da coroação de Nossa Senhora de Fátima. Recebem-no o representante do chefe do Estado, o cardeal patriarca de Lisboa, membros do governo, o bispo de Leiria e outros prelados, individualidades civis e militares e muito pouco. O cardeal Mazella, que já tinha há alguns anos estado em Portugal, dá agora a sua bênção à gente portuguesa. Como é do protocolo, um batalhão de cavalaria presta à sua eminência honras militares num sacudir de plumas de gala. Entretanto, todos os caminhos que vão dar a Fátima enchem-se de almas penitentes e piedosas. São romeiros que passam, recolhidos num silêncio que é já oração, ou cantando e rezando, por entre oliveiras pacíficas e searas verdes. Homens e mulheres de rosto humilde abandonaram na distância o aconchego das lareiras familiares e as violências da luta contra a terra. Mas só trocam os campos pelo céu, as alegrias do trabalho pelas alegrias da graça. São aos milhares os peregrinos que vão em carros modestos de velho estilo patriarcal, de bicicleta ou a pé, através de léguas e léguas de estrada ardente ou encharcada de águas de chuva. Os automóveis sucedem-se uns aos outros, numa ordem e num ritmo que nada altera. Ao fim do dia serão cerca de 20 mil carros, concentrados nas redondezas do recinto de Fátima. Os romeiros que vão a pé oferecem por vezes um espetáculo impressionante, na sua rusticidade. Raro falam uns com os outros, e se falam, não tratam de negócios nem de litígio. Contam milagres da Senhora, curas extraordinárias, conversões de almas que andavam arredadas dos caminhos de Deus e agora são exemplos de fé. Serra de Aire tem as presas de Calvário. Exige espírito de sacrifício, abnegações e generosidades que o mundo moderno não quer conhecer. Fátima, todavia, é um apelo das alturas a que se não resiste. A montanha é sagrada e chama o povo que não se queixa de sofrer. De quando em quando é preciso descansar. Comem-se merendas frugais preparadas de véspera e recomeça-se a jornada penosa numa invasão de todos os atalhos, por entre pedregulhos e arbustos bravios. E quanto mais perto da cova diria, mais alegria dentro do peito, mais confiança dentro do coração. A torre da Basílica aparece de repente, e há olhos devotos que, ao fitá-la, se tomam de comoção e choram. Vemos agora no recinto de Fátima verdadeiros poemas de fé, de uma fé simples e profunda, que se despe de todos os respeitos humanos e tem apenas uma direção, a da imagem de Nossa Senhora. Arrastam-se os joelhos pelo chão em cumprimento de promessas devotadamente juradas. Este homem conduz duas velas da sua altura. E aquela mulher, de que ninguém sabe o nome, estreita ao colo a inocência de uma criança do tamanho do menino Jesus, quando teve de atravessar o deserto a caminho do Egito. Há peregrinos que não se aguentam sozinhos, mas há também braços amigos. A água que um dia, depois das aparições, rebentou à flor da terra, todos a buscam num alvoroço íntimo de esperança. Velhos e meninos, o passado e o futuro, são em Fátima a mais dominadora afirmação de crença com que o presente se escuda e alenta. Fátima não é um centro de turismo, é uma Jerusalém do espírito. Esquecem-se ali todos os prazeres dos sentidos. Quem vence é a força do mistério. Um ar de pureza impregna as almas e as coisas. Vive-se no domínio do sobrenatural.
A batalha, perto de Leiria, esplende como uma floresta de agulhas góticas. Os prelados portugueses descem até o velho mosteiro. E aí esperam o cardeal legado que o cardeal de Cerejeira acompanhara desde Lisboa. O senhor bispo de Leiria cumprimenta o legado do Papa. Está visivelmente exausto, porque pesam sobre os seus ombros muitas noites sem dormir, muitas preocupações, muitos trabalhos continuados. Mas está contente o seu coração por tudo ser em honra e para a glória de Nossa Senhora. Tombam pétalas sobre o cardeal Mazela, a quem uma criança oferece um ramo de flores. Sua Eminência entra no mosteiro, onde fará breve oração ao Santíssimo Sacramento. E vai agora, junto do túmulo do soldado desconhecido, rezar por todos os soldados que deram o sangue e a vida por Portugal. E passados momentos, é aureolado na sua figura de príncipe pela maravilha do pórtico da batalha, batido em pleno pelo ouro do sol. Segue depois para Fátima, aonde chega ao fim da tarde. Recebe-o a multidão que vê nele o autêntico representante do Papa e como tal o vitoria com entusiasmo. Agitam-se lenços em apoteose, vibra no ar a sinfonia colorida das bandeiras da juventude católica. O Episcopado português junta-se à entrada do recinto para receber Sua Eminência. E por entre a multidão que o aclama com delírio, o cardeal Aloísio Mazela dirige-se agora para a Basílica. A alma da juventude continua a vibrar perante a presença do legado de Sua Santidade. O vento forte sacode as bandeiras em dois frisos imensos. Os 800.000 peregrinos reunidos sob o mesmo céu dão ao mundo dividido o mais assombroso testemunho de unidade espiritual. Nenhum estandarte desafia outro estandarte. Nenhum grito replica outro grito. Todos os acenos fazem um só aceno. Todas as vozes fazem um só coro. Não há almas. Há apenas uma só alma. A alma indomável e lírica de um povo, descobridor e mestre de povos, sob a proteção de Nossa Senhora. É por ela e com ela que todos sofrem e cantam. O cardeal legado com a sua comitiva sobe as escadarias do santuário para tomar lugar na tribuna em cuja fronte se ostentam os escudos de Portugal e da Santa Sé. A multidão não desiste da apoteose àquele que vem em nome do Pai Comum da Cristandade e é nosso amigo desde a primeira hora e fala a doce e clara língua portuguesa. O cardeal Cerejeira é uma nobre mancha de púrpura a iluminar a tribuna. Ouve-se pelos alto-falantes uma ordem de silêncio. É o cardeal legado que vai falar. A sua palavra tem o significado de uma boa nova. Escutam-na todos os romeiros de Fátima e, através da rádio, todos os portugueses do Império. Excelentíssimos e reverentíssimos senhores bispos, altas autoridades, amado clero, queridos fiéis, em nome do Santo Padre e amados filhos,
que vos agradeço esta grandiosa demonstração. E também, em nome do Santo Padre, que neste momento vos vou dar a bênção apostólica, formando ao mesmo tempo vós sinceros pela grandeza e prosperidade da vossa querida pátria. Quando a noite se fecha, a cruz luminosa da torre da Basílica, a 64 metros de altura, abre os braços num gesto de bênção. É uma cruz de glória que corta o espaço com uma espada de fogo. Fincada em 8 toneladas de bronze, é o sinal mais traçado a giz esplendoroso no quadro preto do firmamento. Noite dilatada e sussurrante, noite de humildade e de fé. Ninguém reconhece nela senão o refúgio dulcíssimo da esperança. No lusco-fusco da manhã, a cova da Iria vai se animando sob os primeiros alvores. Muitos homens confessam-se ao ar livre. E a comunhão é uma extraordinária comunhão geral da raça. Vai principiar a missa dos doentes, que já se juntam em frente do santuário. Cada um na sua cadeira ou na sua cama branca. Capela do hospital sai a imagem de Nossa Senhora. A imagem da Virgem Imaculada vai aos ombros dos cadetes do Exército Português, num andor todo enfeitado com rosas vindas da Holanda e da Bélgica. Milhares de lenços sacodem-se nervosamente no ar, tantos deles ensopados em lágrimas. E cada lenço guarda uma prece, um segredo, uma esperança, uma angústia, uma alegria fervorosamente agradecida. Ao chegar a imagem perto da Basílica, a chuva começa a cair torrencialmente, encharcando a terra e os corpos dos peregrinos. Mas deixá-lo, se é a vontade de Deus que assim quer, é assim que os romeiros aceitam complacentemente as asperezas do tempo. Ninguém arreda. As flores da Holanda parece que saem de um lago, mas brilham mais. A chuva de Fátima são pétalas do céu. E a coroa de ouro e pedras preciosas, oferta das mulheres portuguesas, é colocada pelo legado pontifício sobre a cabeça da imagem de Nossa Senhora. O momento é de infinito alvoroço, pois evoca 8 séculos de história de uma pátria cristã, civilizadora e missionária, sempre velada pela sombra tutelar da Virgem, especialmente proclamada padroeira da nação, em 1646, pelo rei Dom João IV. Os sinos tocam, um povo inteiro canta. Portugal continua fiel à sua advogada celeste, rainha do mundo. Às 11 horas em ponto, fala Sua Santidade Pio XII. A sua voz é um apelo à terra e uma prece à omnipotência. Portugal exalta-se na sua palavra. Monarca da restauração, um sinal do amor e reconhecimento seu e do seu povo, depois da coroa real aos pés da Imaculada, proclamada rainha e padroeira. Hoje vós todos, todo o povo da terra de Santa Maria, com os pastores
das suas almas, com o seu governo, as coisas ardentes, aos sacrifícios generosos, juntastes aquela preciosa coroa e com ela cingistes a fronte de Nossa Senhora de Fátima. Devotos peregrinos de Nossa Senhora de Fátima, de quantos convosco estão unidos em espírito por todo Portugal, continental, insular e ultramarino, damos, com todo amor e carinho... A cova da Iria é um campo imenso, uma nova e imensa aljubarrota, de onde não foge nenhum soldado. As nuvens despejam água na cova das aparições, e a cova bendita continua a ser um braseiro. Não se apaga o incêndio. Durante a missa, é absoluto recolhimento. Fátima, apesar de ser um descampado, tem qualquer coisa de catedral antiga, onde tudo obriga docemente ao silêncio interior. Sobem no altar os incensos aromáticos. E a hóstia santa eleva-se em frente do povo heróico e bom, absorto e orando. Depois do solene pontifical, realiza-se a bênção dos doentes, cujas dores rezam e esperam. Há horas que saltam para fora do tempo, e esta é uma delas, a da bênção dos doentes na cova da Iria. A estátua dourada do coração de Jesus, no cimo do fontanário, alarga as mãos divinas como sobre as turbas que o seguiram há 20 séculos, nos caminhos da Judeia. Sobre o rumor dos aviões pairando no céu cinzento e num círculo de bandeiras desfraladas, centenas de enfermos ungem-se de consolações sobrenaturais. Nossa Senhora, olha-os misericordiosa e enternecida. Repetem-se depois, reboando, as invocações clamorosas. Senhor, fazei que eu veja. Senhor, fazei que eu ande. Senhor, filho de David, tende piedade de nós. Senhora dos enfermos, curai os nossos doentinhos. E a Senhora dos enfermos espalha doçura em derredor. Fátima é outra montanha de bem-aventuranças. A mensagem de Cristo, mensagem de penitência, de heroísmo e de paz, Nossa Senhora repetiu em pleno século XX aos pastorinhos da Serra da Aire. Por isso, a multidão religiosamente incendiada, ao ouvir que a imagem da Senhora regressa à ermida do milagre, para ela se volta toda, estendendo-lhe os braços suplicantes, e as almas em frémio. De novo Nossa Senhora sorri com olhos indizivelmente maternais à sua gente bem amada. Nos cinco continentes abalados pela maior guerra de todos os tempos, sente-se em ânsias trágicas a alma da humanidade. Rainha de Portugal, salvai Portugal. Rainha do mundo, dai a paz ao mundo.